gostaria de saber assim, que me ajudassem com algumas palavras. Queria saber que animais há, ou havia. Aqui. Animal. Queria saber o nome do animal, é masculino e feminino, e o nome da cria. E se havia um nome para um conjunto deles. Animal. Por exemplo, que animais havia? Sim. Fala estúpido, sim. Pois é, aqui havia vacas, não é? Sim. Havia mulas. E a vaca tinha? A vaca era para trabalhar, para fabricar, para fazer pão, para fazer o trabalho, arar as terras. Arar as terras, depois trazer, quer dizer, trazer o pão para casa, puxar aos carros, e outra, a vaca era amansámos com jugo, adaptámos a trabalhar, porque eram malas, e então adaptámos a trabalhar, e depois aí dominávamos e aí trabalhávamos com ela, arava-se, fabricava-se todo para colher o pão, para trazer o feno para casa. Das animais, a burra era para transporte do pessoal, para levar comer os segadores que andavam a chegar o pão. E as mulheres faziam comer em casa e apoiavam nas burras a igual de comer. E a maior parte traziam uma saca no sofinho por causa da mosca que picava a burra. E a burra saudava a mosca para o caminho, rolocava e às vezes arramava a merenda e até a sopa que levavam e as batatas que levavam tirava o caminho para o chão. Não acontecia muito, mas acontecia algumas vezes. Quando levavam muito a mosca, as burras, e depois então ponham um saco, um sofineiro no focinho, que já não dava tanto. Claro. E mais ou menos havia as vacas, não é? Havia machos, também era para transporte. A burra era mais para transporte. E as iuas. E cavalos também havia poucos, mas havia alguns também era para transporte. E também era para trabalhar. É? E às vezes havia gente pobre que não conseguia ter vacas, tinha uma vaca e uma burra, e fabricava o terreno com a vaca e com a burra. De um lado, o jugo era feito pela vaca, e do outro lado era feito com a burra, não tinha cornos, era feito o jugo para a burra. Mas trabalhavam a puxar os arados e ao carro e ao que fazia falta. E o macho da vaca chamava-se como? O macho era boi. E havia mais animais? Animais havia. Havia perros, por exemplo, que acompanhavam para guardar os ganados. Né? Na altura que existia muito o lobo, e havia, fazia lhubadas, ou pastores, a comer. Era acompanhado pelo perro, que era para ajudar a guardar ganado. Para dar sinal, quando o lobo se aproximava, o perro começava a ladrar. E então o pastor chamava-se lá. Pronto, punha-se então a ver quando ele venia e tentava defender o ganado, não é? Claro. E havia grandes, agora não há, e quais? Na altura havia grandes levadas, chegavam-se a matar 20 ou 30 canhonas, e quem as tinha, e não encontrava graça nenhuma, porque sabe, algum ganado, se tivesse, tinha por aí 20, se tinha 20, não matavam 30, mas se tivesse 50, podiam matar 14 ou 15 ou 20, não é? Não matava total, mas a ganada depois atrapalhava, o pastor toda a noite, tinha. O pastor dormia no chiqueiro e fazia uma cabanha que era para se abrigar de ao tempo. Claro. E apanhava palhas de pão que se fabricava para fazer a cama, para deitar na ribadeira e para molhar de uma manta. Não é? E um ganado que era? Ganado era um conjunto de canhonas. E de vacas, tinha algum nome? Vacas é uma boiada. Vaca de bicho, uma boiada maior ou uma boiada mais pequena. Estes animais que mencionou podem ser o nome do macho e das crias? O macho era o boi. E as vacas tinham nome, por exemplo, palom. As crias, um bitelo. Um bitelo, se era macho, era bitelo. Se era fêmea, era bitelo, não é? E as canhonas? As canhonas também, o macho e o carneiro. E a canhona era canhonas. Era canhona. Cordeiros. E cabras não havia? Havia um cabreiro que tinha 3 ou 4 para tirar leite, para ajudar a criar os garotos, que as mães não davam pouco leite, e então havia um cabreiro que bandeu leite, ele tinha 4 ou 5 cabras e andava com eles, até chamava-me o Basílio, que também vendeu, e depois ele tirava leite e a mulher podia levar o leite às portas, à gente que precisava para criar garotos. E isso. E depois, mais tarde, pronto, a professora vinha turinas, que isso na altura, quando nos criamos, não havia turinas. Agora, depois, mais tarde, começou a haver turinas, onde são pessoas a desenvolver mais estábulos com vaca, com muita vaca, para criar leite, né? Mas a leite depois já era consolidada para fazer. Como se chamava tirar o leite? A ordenhar. E a parte que se ordenhava? Como a parte era das tetas. Portanto, das tetas. A monge. A parte da monge, mas... E depois as tetas tinha 4 tetas. A canhona tinha 2, as vacas tinham 4. Claro. A burra tinha 2, a iuva tinha 2. E o jeito era para vender, não era para fazer queijo, nada. Sim, também, mas aqui vá, fazia-se pouco, mas havia zonas que faziam queijo. Aqui não, aqui havia 2 ou 3 cabras, havia 1 ou 2, cada 3, 4, havia um tio Basílio, tinha 5 ou 6, mais nada.
E la cría de la cabra chamava-se como? Bode. Cabrito. Macho. Bode era o macho. Cabrito. E depois era cabrito. Cabrito. E cochinos não havia aqui? Havia, cochinos havia. Cochinos havia cochinos. Cada um tinha sempre cochinos em casa. Sim, e o macho del cochino chamava-se como? Cochina. Ele era cochina. Cochino era o macho. E a fêmea era a cochina. Era a cochina. E as crias? Cochinicos. Cochinicos. Sim, mas o porco não chamava, como é que lhe chamava? Porco. Não, senhor, era cochino. Era cochino. Não, não, era cochino, não. Ah, não, senhor. Era cochino. Era cochino. Também sabia, então, alguns cochinos. Mas, e a matança? Fazia-se aqui a matança? Sim. Sim, em casa. E como era? Alguém tem recordações disso? Sim, sim, ainda agora se faz. Como, ainda se faz? Ainda se faz agora. Ainda se como ele estava? Como ele como era? Como era? A gente, aos cochinos estão na cortelha. Cortelha, aquela loja, sim. Vai um homem com uma corda. Reunia-se o pessoal. Com uma corda, mete a corda no focinho, no focinho. Na boca. Na boca e depois trai-lhe, está ali o pessoal, ali todos juntos, três ou quatro homens, ou cinco ou seis, têm ali um talho, que é o talho das cochinos com quatro patas, botam-lhe em riba do talho, espeta-lhe a faca e depois ao cochino sangra para ali, que depois ao sangra aproveita-se para o temer, na altura que eles estão a abrir. Depois tinha moscas com palhas. Vais buscar palhas, tinha moscas, depois levas bem levado e... Olhava-se. Olha, mas diz que a matança que era uma das festas mais influentes para juntar os familiares e amigos. Pô, a matança, quer dizer, quando começava lá por manhã, chamava-se a familiar, a maior parte dos amigos. E matava-se ao bicho, que se comia um cachico para junto cozido e um chouriço cozido também. Depois matava-se ao cochino e se juntavam então os homens para agarrar o cochino e então a mulher praticamente aparava o saco, uma mulher. Os homens matavam, havia um que segurávamos num banco com a corda, havia outro que matava com a faca, né? e então havia o então a quebrar. E depois era ter moscado, então com palha ia para o chano, ter moscado com palha, e depois esfregava com as pedras para tirar o surro. Sim. E depois mais tarde, tirando o surro todo bem tirado, pegava-se com as facas para enxugar e para tirar o resto. Depois é que era aberto, né? Era aberto, tirava-se as tanrilhas, que era na parte da ponta das costelhas, tínhamos aqueles cachicos e os garrotes, que eram os queixos, tínhamos garrotes, que tínhamos os garrotes. E então o sangue, quando aparava o sangue, que era sangue cozê-lo, e depois misturavam com cebolha e cachica até de alho, e depois davam lá com as matancinhas, quem estava a trabalhar ia uma mulher com um prato a dar de comer, e alguns até agarravam a mão, não é? Sim, de prato é tipo, estava no caçou mesmo, não era prato. E aguentou-se de logo mesmo a garrafa. Agora já não dá fazer isso. E copos, também copos era garrafão, com os copos era garrafão, ou era garrafão ou era garrafa, copos não existia. Havia, mas não... Aguentou-se logo mesmo a garrafa. Depois de abrir, pronto, pendurávamos lá em casa a escorrer. E depois as mulheres não queriam levar as tripas. Também as tias depois aqui mas fazer. As mulheres é que se ocupavam a levar a tentar desapertar as tipas umas das outras. Estavam mais bonitas do que eu, nesse aspecto. E essa estava mais do que eu não tinha trabalho. E era de dezembro. E depois iam olhá-las já lá Ribeira. Em dezembro. Sim, dezembro. Janeiro de dezembro. Primeiro era preciso entretenhá-las. Primeiro era preciso entretenhá-las. Como nós aqui, o Mirandés, vamos entretenhar as tripas. E depois. Tirar aquelas teses. Era separá-las de umas das outras. Depois tirava-se ao redenho. Que era para fazer torrelhões e as tripas e vêm-se levar lá à ribeira. E depois tinham que ter cuidado, se eu fosse olhar um perro que ainda las comi. Pois. E que mais produtos se fazia do porco? Da cochina? Pois fazia-se. Ah, pois fazia-se aos chouriços de lombo, que era de lombo, das tripas gordas, e faziam-se as chouriças das tripas delgadas. Faziam-se as chouriças das tripas delgadas e depois faziam-se as chavianos. Depois faziam-se as chavianos, que as chavianos eram feitos com pão e gorduras e com sangue de cochino, que eram guardados para doces com açúcar e com mel, que eram guardados para a chegada, para os chegadores. E depois faziam-se as morcelhas, era o que se fazia do cochino. E as tabafeias, também era o que se fazia do cochino. Típicas de cochino, as tabafeias. Sim. Sim, todo feito aqui em casa. Que leva também
pão. Gordura da cochina, lhe dava pão. Pão. E pita. Elas também feias, lhe davam a cabeça aos ossos da cochina, bem cozidos, e depois tiras a carne da cabeça e aquilo, e depois lhe davam pitas e peru, que eles têm e que eles querem meterem. E essas gorduras, elas já as bem adubadas. E era uma festa, ainda se faz. Ainda se faz, ainda se faz. Ainda se faz aquela festa, a matança do cochino. Era um dia que juntava as famílias quase todas, para a matança do cochino. Já me disseram que o pelo das canhonas chamava-se como? Lhana. E que se faz, primeiro, como se fazia para... A lhana primeiro esquilava-se. Nem as esquiladoras, com as cheiras grandes, depois ia um homem, estava as quatro patas das canhonas, e ia outro e esquilava. Depois ia outro e embeldrava a lhana, não era para embeldrá-la. Ao que estirava de uma canhona era um beldre, que nós chamávamos ao beldre, enroscava-se toda e era embeldrar a lhana. Depois, para fabricar, era preciso escaldá-la em água caliente, e depois ia-se a lavar, e depois de lavada carneava-se, cardava-se, sacava-se, filava-se, torcia-se e depois trabalhavas com ela. Fazia camisolas, mantas, colchas, meias, aquilo que... Havia telares aqui? Havia telares aqui para fazer. Trabalhava-se muito. Aqui em duas igrejas era uma terra, era uma das aldeias onde havia mais telares e faziam coisas mais bonitas. Aqui também faziam, quer dizer, depois de uma vez que estão a fazer lhana, aproveitava para fazer meias, para meias, né? Fazia-se meias, faziam-se camisolas de lhana, de ovelha, que até picava um cachico, mas aguentava, e as meias também, e fazia-se, por exemplo, ao pardo, também era feito, mas isso ao pardo também era feito de lhana, que eram as mantas, e as capas de honra também eram feitas de lhana, feitas ao pardo, as capas de honra, era de palha. O pardo era o quê? Era o tinte? Era uma maneira de fazer? Ao pardo só se fazia com lhana preta. Preta e era feito, feito num rio, que não sei como trabalhavam, que eu nunca fui olhar. Aquilo batiam aquilo e faziam olhar um pronto, tipo de um panho. Aquilo é miduro. Que é miduro. Fazias-se no telar, não é mesmo com uma manta. Sim. Depois ia para o pijoneiro, para uns pijones que aqui não havia, só os ambientes de Lechanica de la Ribeira. Uh-huh. Que era puxados os pijones com água. E depois aquilo era bem batido, e depois quando venia para cá, era preciso esticá-lo, pôr-se daqui até ali com umas pedras em riba para que ficasse esticado, para depois fazer as calças para os homens e as capas de honra, que agora ultimamente já só sujavam capas de honra. Mas de antes, meu pai ainda tinha calças de pardo e jaquetas de pardo. Era para todo, não ter frio? Era todo fabricado nos telares, aqui em duas igrejas. E sim que picava aqui nas partes, claro. Casas de pardo, quando chovia, sim que picava. E outras usavam por baixo, se calhar sim. Usavam roupas. Até tinha os bolsos aqui assim, à direita, os bolsos não eram como as calças agora. Era assim, era assim, ao direito. Era assim, ao direito.